Abim, tan saúde tu ni la fai? Mana, pas la fai, qual dari dia no sabor. Bos mana, hori ulu, ita hutu sempre uja fos la fai. Oh, ita hamu sakara fos la fai de. Hili fos la fai de. Se a torre tem um lucro 100%, usa a exploração Greater Sunrise. Comissão Homenagem identifica caso falsificação de documento seria um interesse. Emanem Ritumati vai virar uma gentua e demônio em Sri Lanka. Bem-vindo ao meu Jornal Nacional. Primeiro-ministro Maria Alcatiri considera Timor-Leste se isso será torretan receita to por cento a tossida ou se exploração Greater Sunrise. E ora, cidadão, Timor-Leste na Austrália se ralou a negociação ou de explora Greater Sunrise. Mas que se deu que a concordância entre Timor-Leste e Austrália com a exploração Greater Sunrise mai betuir notícia lusa hatete, vang hira kadora susi Greater Sunrise dada ba Australia maka Timor Leste ia posibilidade hetan persentu walunulu husi resultadu eksplorasaun. Mai be kuandu dada mai ia Timor Leste, maka Timor Leste sei hetan deit reseitas persentu hitunulu husi resultadu eksplorasaun. Agora dadau guvernu rua halohela diskusaun aprofunda no Timor Leste ia esperansa bele dada kadoras mai betanu same, ho di belehetan reseitas to persentu atusida husi resultadu eksplorasaun. Mai be primeiro ministro hateten, Timor Leste sei difícil atu atingi esperansa idane. Ne mak ia acordo agora da dau kat basina ne kau idane. Tanto kadora si dau di sidi at ba Australia kat mai Timor. Dia 20 mak ia ta suru malu fari Malaysia antes ame at ba Nova York mas hala ba Malaysia. Ba det Nova York. Si teta kondo ba Timor, o teta kondo ba Australia. Ko se ita hal acordo ne ita ia ite musi ia rekuso ia ta sina ba ita tenk kompo tenk a integrar o outro acordo, não? Mas media line é acordo ida, né? Político ou jurídico, Greater Sunrise é econômico. Além de né, primeiro-ministro Moussa Teten, mas que Timor-Leste belehetan porcento hitunulu, mai benia osan seilato o bilhões lima, horazang tamba agora dadauk, foling mina lahanesan kompara ho tinang hirak uluk liuba. Greater Sunrise nudar area minerai, ne benia area balu tama iha area konjunta desenvolvimento petróleo ka GPDA. Tuir previsão Greater Sunrise ia gas naturais ho conteúdo to cúbicos trilhões lima, vírgula ida ho barel minato milhões atus rua ruanul resinen. Tuir informação si governo Timor-Leste ho Australia se ia sina acordo fronteira marítima ia lorong nen fulan marsu ia Nova York, mai be se dau que a informação claro conaba Greater Sunrise. Isaias Fernandes, Tito Livio, GMN. Presidente da República Francisco Guterres Luolo orienta ministro Negócio Estrangeiro no Cooperação a tu organiza a celebração Tinan a tu cidadão Martinho López no Tinan Hatnolo saudoso presidente Nicolau Lobato. Tuir plano ia tina ne Timor Leste se celebra tina na atusida Dom Martin Lopes no saudoso presidente Nicolau Lobato ne mate batinan hat nulu. Ministro Negócio Estrangeiro na Cooperação Aurelio Guterres ateden ne parte Simona Orientação husi presidente República tamba ministério ne mak se responsabiliza celebração ne. Hoje mai halam encontro o Sua Excelência Presidente da República atualiza serviços relações externas. Lilio sai do meu Ministério Negócios Estrangeiros Salau durante o Pula Inero Anilara. Nomos o atividades Sernabé que se apresenta a República, uso para o Ministério Negócios Estrangeiros, Bele, Halo, prepara e organiza. Ida maca com a Bá, Halo, celebração 100 anos, Dom Martinho Lopes, neve que nem restos mortais, vela tu, Loricas Maitimó, tinha ainda nem.
Ponto selo com a Conabá, celebração 40 anos, saudoso presidente Nicolau Lobato. Horas nia daun mateisen Dom Martino Lopes ia hela Portugal, entretanto mateisen saudoso presidente Nicolau Lobato, toras nia sedau katena nia paradeiro, Albito Alves, Tito Livio, Ziamen. Comandante-geral PNTL, Júlio Ornai, sugere para o Partido Político Sira, labele laling massa russi município ida para o município Seluk atu assegura processo campanha e eleição antecipada. Telespectadores, a minha problema técnico e informação ainda não sei fazer a edição, Abang. Então, continua a informação, Celo. Primeiro-ministro Maria Alcateri ao lançamento da equipa técnica levantamento dados para habitação e o município Manatuto, Manufahi Ainaru, no Hermera. Saneamento da luz, drenagem da ilha, ralo dedo do plato de e para o Dambote Tarebo. Alcateri observa desenvolvimento iha Timor-Leste la iha plano ordenamento, tanto iha capital nação, munemos iha município Sira, nia dehan desenvolvimento lufu-lafu, nia resultado makabuat hotu latuir nia fatin, iha primeiro governo constitucional Alcateri halo plano reurbanização ba município dili no Bokau, ma beto ikus plano nia tau iha kabeta no desenvolvimento lufu-lafu. Tambane, se o governo lança da equipa técnico levantamento dados da habitação e a município Mantutu, Manufahi Ainaru no Hermera. Daí dira halo pune a cara e depois itararei o resultado. Saneamento da luz, drenagem da ilha, halo desde o plato de e quando o dambote itararei o resultado. Natureza né, e essa salpati barak que é rasik define a vocação. E a fati seu, fati ida que define a vocação babé, é vocação babé. Então, na verdade, até o vale, para o vale prédio e bem. Entretanto, vice-ministro Desenvolvimento, Habitação, Ordenamento no Ambiente, Abraão Gabriel Santos Oliveira Hateten, canar nevenia simu difícil tamba kole kona habitação laia condição ba povo. Kita tere ia tempo ba ia edificação ia kole kona habitação quase direção habitação nela ia. Tamba nem tempo nem alugar do primeiro ministro que subiu ni edificação na trecos. Ia ordenamento tempo nem ia plano urbano mas bem ia de 12 pessoas. Ia de quase laia. Ia ambiente ba ia. Equipa levantamento dados ne o objetivo atu hatene condição lor-lorong komindare ia suku. Equipa levantamento dados samutuk sanuru, no equipa nen se halo levantamento dados pa habitação ia municipu hat hanesan, municipu Mantutu, Manufahi, Ainaru no Hermera. Celestina Teles, Anistetu Leite, Ziemen. Primeiro-ministro Maria Alcateri Hateteng roak solok sidak bele me Timor-Leste tamba ponte kais específico sidak kiha. Alcateri mus rezeito o preocupação público nebe Hateteng rone taunye uang nenarang. Alcateri deang liahirak ne ho di klarifika ba publiku nebe durante ne prekupa ho roak solok nia narang no mos to agora rone rasik sidak to mai Timor. Ni Hateteng rohak solok sidak bele mai Timor tamba sidak iha pontekais ida nebe espesifiku. Nune gobernu presija prepara pontekais espesifiku tuir modelu roniang nebe lahanesang horo Berlin na kroma. Rohak solok seto iha Timor, mai betoras ne sidak, majumis bahira. Rohak solok peratu mai nini pontekais nete kemai halo-halo ulukine. Sidau kalau, kalau nila bela nila os loki husi oin ke husi kutu kan sama nak roman ni loki husi suri. Atau tengki ya pontikaj prop. Agora prepara hela de pontikaj mobil ne tolu at luri mai. Ne mai monta tiona robel mai. Seni mai baka hela de tih liur naba di ne ema de hasai de. Dipus agora ya problema ki kida tekniku. Tamba empresa ida be halo rone. Deve falar se era sub-empreiteiro, então se era o problema,
Los Timor Leste magdeve, los oikusi magdeve. Oikusi selu dadau, nain ala deve nain doi tida. Tama ne mak resolve hera problema ne. Para empresa ne bel hetang kredit di banku per bel hala selu fila fali emasir ne. Mari mosa kara klarifika ba publiku katak narang husi roh hak solok la osnya oangnya naran. Hak solok ne narang antigu keres programa fretilini air radio. Ema dia tambah hanyo, hanyo Allah senar hak solok. Hanyo Allah naran dahir solok. Tapi ni orang ikut sini dahir ni signifikan orang yang konten ini maka dahir. Saya terus berada, saya usik apa. Ini maka dahir solok, dia harus hak solok. Maybe orsamen tu uza, orsamen tu istaru signifikan popoh tu ni. Maybe tambah sini maka tuir fali planu fretling ni. Laos tu planu fretling ni. Fretling maka keluar independensi mai rayu dia ni. Iho simbol sini hak solok, nak Roma buat sini uluk ni mai ho fretling. Mau bere, ne mai fretling ho tu. Agora mau bere sih ramus label mau bere anaga. En cuanto rohak solo ke tamben sang husi Don Carlos Filipi Simenis Belo SDB ia lorong ruanulu resinen fulang mayu tinang riung rua san lu resin hitu ia sidadi Figueira da Foz Portugal ia seremonia ben saune akompanya husi Maria Alcatiri nural presidente autoridade região especial ekusi ambeno Bisi Ministro Transporte no Comunicação e a sexto Governo Constitucional, Inácio Moreira, no Madre Guilhermina FDCC, Hanesan Inan Sarani. Rohak solok ia capacidade tula ema hamutuk nain atus tolu hitu nulu resin hitu, no viatura careta san nulu resin lima. Rohak solok sosa uza osang estado hofoli, eiro milhões san nulu resin tolu virgula hitu. Maya Guzmão, Aniceto Leite, GMN. Candidato trabalhador da Coreia na Austrália desconfia e indicação nepotismo no familiarismo e processo de recrutamento trabalhador para eleor. Candidato se questiona também trabalhador Balo passa na teste quase Tina Lima, mas bela ia contrato. Entretanto, Balo latuir teste, mas bela ia para eleor. Declaração de Maxirato durante a aula sobre o mútuo secretário de Estado de Juventude no Trabalho, Nivi Magalhães e Azinásio Dile. Sobre o mútuo na aula, relaciona a provas barak na behatudo e manipulação no familiarismo do trabalhador na be secretário de Estado de Juventude no Trabalho retang durante ne. Candidato trabalhador Domingos de Araújo considera que somos parte de uma vítima também na teste da Austrália, mas be quase tina lima ona na cidade que retang contrato. Tuir sistem buat nebe mak sekarang, kami nebe mak sedau hetan oportunai bahot tu, mak sifo ema nebe mak agora bayar 2012 atau 2013 ni. Mai be, tama sira hari liu bayar si a sira ni familia baru ia alim fetu dia mus niya la tuir tes obat atau niya la tuir intervista. Mai be niya bayar servisu ia Australia. Niya bayar nebe hetan isi ruah mak ema foi malai foi haruka file file mai. Hatambane Secretário Estado de Juventude e Trabalho, Nivi Magalhães Ateten, minha sebuca hatene motivo funcionário SSOTATE, pendente candidato trabalhador Sira Rafoi Nefoti Asao. Por bem ir a Rato Teona, Katak, e a tempo para que se halo divulgação de informação para programa Haruka Trabalhadores para Iliur, Iliur para Austrália no Coreia. Irene, importante tebes tamba hanesa ho sempre hatete kata programa irene tenge loke ba publiko. Programa irene ba Timor One hotu. Atu hat wahira ita kulia kana kata oportunidade ba Timor One hotu significa kata ita loke ba publiko i sira tenge hatene. I obise o hinene mai SSO tate organiza surumutu ira ho juventude no adulto sira nebe hakarak
hetan oportunidade ba serviço ia Coreia no Austrália. Secretário de Estado promete se hadia sistema recrutamento candidato trabalhador baia Railiur, honesto no transparência atu Timorang hotu bele oportunidade hanesan sem hareba família religia ho partido. Azinha Lola Lamberto Silva, Zemen. Comissão Homenagem identifica veteranos falso PC Criunida nebe falsifica documentos ou de retam pensão os Estado. Comissão Homenagem, lá se gera batida. Nesse crime, a polícia tem que cair. Presidente Comissão Homenagem, Supervisão do Registro e de Recurso Virgílio Smith informa assuntos nei edifício Comissão Homenagem Caicoli Dili. Nhadeha durante processo de identificação, comissão identifica duni veteranos falso, Besik Rihunida, nebe halo falsificação ba documentos, hodi retam pensão veteranos sus estado. Dados nebe comissão identifica hau husi primeiro registro e hatinan Rihunrua tolu to Rihunrua lima, nebe composto husi veteranos Rihun hatnulu resin, maketam pensão hus estado. Itla nega, dean lahe emam hal falsifica documentos, ami identifica. Ami identifique, ami mas cancela vara com não. Ami cancela aquela vez se criou ainda, né? Quase riu não. Mas vê, até deu tudo falso, né? E tá lá, identifica lá, e mani ulu cansa. Se nia jovem ainda, nia, tá sempre reta de 14, nia reta mais não vê. Se nia sobrevivente de 12 de novembro, com certeza, irá nem nia 8 de 14. Estamos todos no mesmo dia, Deus 12 de novembro, ato mate, ato morre, se nia, mas não é 12 de novembro. Além da NEI, Comissão Nomenagem Supervisão de Recurso Resisto, Custódio Belo Alinlai considera e Massira Nebelori naram veteranos a cobrança ilegal ba comunidade NEI, crime organizado. Tuire, média nebe fosai, catar, grupo ida naram mate lorico mate duto. E a funu ne alaram, naram ida NEI. Oh, lorico mate duto. Ne, hau atene. Tamba ia ligação ho ha ia funu ni alaram ne ha o hatene ni ne responsável ida maka usi frente armada na captura mai maka sinora bisoi agora deputada ia parlamento anesa membros da senior teninia ia funu ni alaram sira ia obrigação para halo cobrança ba e mane be akara fo a koi ba ame frente armada masi funu hututia irma visto e mostra aí na ligação aí a relação para a toharuka ema para cobrança nebe bahau ne anui moro com os mateana ler la com os mateana nebe ida de maka moris mana visto e maka moris agora sai deputado nebe nia laos for horror neba ser selo para a toharu cobrança ne kona basa ida dinia sira ne mane anisa nem kau foi ina da kona audien kata sira ne tama ia grupo crime organizado. Crime organizado né agora buras los e Timor Laranto. Relaciona o grupo organizado neve veteranos Alin Like menciona. Zemen tenta confirma via telefone o responsável grupo Lorico Matedutu, atual deputado Bisoi, mai benyadehan se dá o bele fo comentário ba público tamba se halivur veteranos atu bele halo conferência imprensa iha semana oin. Napoleão Xavier, Joanico Pinto, Zemen. Primeiro-ministro Mariel Catiri se halou que inspeção do projeto de reabilitação estrada direção a Itutu Same, Moloc halou inauguração. Mariel Catiri de Anglia Hirakne foi em halo lançamento equipa técnico para levantamento dados habitação ba município Hat e a salão Ministério Obras Públicas Mandarin Dili. Se fi governo ne dehang, nia se bahare uluk resultado projeto ne atunune banhira rehabilitação la tuir kriteriu bele hadia. Silêncio, Amirona mos kata kita bot cancela ba ala inauguração estrada itu tu same, tamba la tuir procedimento projeto ne ben balung ma ia. Au si dau cancela, au si desi, dea si halo inspeção uluk. La os cancela, cancela ni sir halo ne na ba, au cancela ni safa. Karik la tuir dalang ni bemelos me tabo cehalo spesial. Ke hadia. Itu la bos la tuir dalang ni agora tau makin hasai hotur ni. La la sana sene. La se la tuir dalang te hadia. Excelencia logika kalai estrada ni bemba ka ho durasa 30 km me beham osa 40 milhões. Depende do tuir rai ni halusa. Depende ba sir ke rai bara kari klori fa rai bus mota mang mai tau kari depende volume de trabalho itu label de ne karo
la vere how kon kulien how karak faktus media magita de 800 dollars ne dia kona ne media pa ve so heta fatin ida ke rai na ba ne rai dodo ko tu o te ke rai si ne te ke halo muru de proteção te ke halo bot si ne naturalmente ke bel sai karu liu ba hira mai ta botalo inspeção ba hira mai halo inspeção how ne prioridade agora visita município hototo. E agora o município ainda nem, a fim de semana ainda nem, há o feriado para abanta para ano novo chinês, mas o feriado lá os bahau vão na tudo. Antes né, diretor companhia Tinolina Agustino Gomes convida ona primeiro ministro Maria Alcatiri a tuhalo inaugura samba estrada a tutu same e a lorong San Lure Singhitu fulang né, mai be a dia hikas ba lorong selu tamba primeiro ministro sehalo inspeção. Projeto reabilitação estrada Aitutu Tosame no Sami Vila Hamutu quilômetro Tolunulu ho total orçamento Hamutu dólares americano milhão hatnulu no executa husi companhia Tinolina. Maia Guzmão, Aniceto Leite, GMN. Governo assina acordo com o UNDP atuhala tinta ba eleição antecipada ho orçamento dólar americano rihungatu sida hitunulu resing lima. Governo lihusi Ministério Administração Estatal assina acordo com a Organização Nacional ba Assunto Desenvolvimento KUNDP por hola tinta e estrangeiro atu garante eficiência no eficácia eleição antecipada debe ser halau iha lorong sanulu resen rua fulan mayu tinang ne. Ministro Administração Estatal Valentim Ximenes Ateten, Ministério ne realiza acordo com a UNDP baseia ba resolução Conselho Ministro nebe estabelece aquisição equipamentos no material eleitoral. O metimento do governo da Lenin acaba com a eleição é transparente lá e a manipulação e o processo eleitoral. Me abertante. A nessa membro do governo responsável da dos eleitorais, com a minha técnica de comissão eleitoral, ao em nome do governo, ao acaba de repente da Lenin, o governo não é mais o vontade de todo. Vontade boa, vontade de bem mais refletida e vontade popular para estar segura e também processo eleitoral bom. A partir de registro, que a Timor teria um recenseamento eleitoral. Iha Fatin Hanesan, Diretor Country UNDP, Claudio Providas Promete, no garante katak UNDP sehola tinta ho kualida de diak ba eleison antesipada. Several dozens of elections. And so that means that we have a permanent office specialized, global office specialized in the procurement of supplies for election materials. What Timor-Leste gets in this case is already access to those pre-established agreements that guarantee pre-qualification regarding quality of the vendors. As you know, the ink for elections is a technical item. That has specific characteristics. It's also a perishable item. Entretanto, Diretor Geral Secretariado Técnico Administração Eleitoral, Asilino Manuel Branco Hateten, Governo tenta atuhasai qualidade tinta, mas be companhia nebe produz tinta ne, la autoriza tamba iha risco ba emne Saudi. Tenta para tu halo nini a qualidade de aclitan. Só que tamba matéria sira nebe lo produz tinta ne rasik, iha nini a risco sira balo ba emne Saudi. Antau la autorizamos para tu bela halo produção ida que bela de qualidade liu. Em termos de ninia percentagem de prata nene e altura ele são coto e ta usa 25%. Né? Qualidade tinta ida que quando bela te tine lima né e todo acompanha, cada bela liu fulan ida baleten. E tan hanoi para tu bela aumenta tan, né? Bela to ia 30. Só que 30 tuir informação si companhia, cada nia bela estraga em maninha kulit e depois bela afeta fali baia mora ser selo. Então lá a autorização para tu bela halotan produção ainda que qualidade de clio e honinha prata percentagem ainda que bot liu. Então e tarei baia experiência com tu kata honinha percentagem prata 25% nene bela assegura nomos garante ela processo. Então e também kata ka e ta mantém hoida né. Para não né tinta iranemos la bela dificulta processo aquisição nebe maquia, tamba tempo nebe maquia. Tintane UNDP seihola usinação India, orçamento nebe governo prevê ho montante rihung atus ida hitunulu resin lima,
no Persija tempu fulang ida resin atau tinta serne mai to iha Timor Leste. Nelis Tapo, Juvial da Costa, GMN. Organização Halibur Juventude Timor Leste distribui matérias escolanian ba estudante escola básico filial Paiol hodi celebra loron doming nebe monu e loron sanu lorezinhat fulan fevereiro tinang ne. Objetivo husi distribuição materiais escolar yang ne parte ida atu motiva estudante sira hori estuda makas nune bele garanti kualidade edukasau iha Timor Leste. Distribuição ba etene alin sira iha hanu inda husi hazetel ne relasyon ho loron domi nebe maka leuba horseik iha parte barak maka halona kami warna loron jane ho dalang oyoin. Iha na babalu kami mora ho hola sunan fahe ba ema sira iha dalang dalang nomo siha balu mos hola ihang permen rumah fahe ba itani alin sira ebe ho hazetel iha hano ida katak se on hira ita hola botire nebe maklahe beneficio ho nei ne ita kami mora mos saugatire nebe hazetel iha hano ida hola kader rusira prepara bala itani alin sira atunune sira bele motiva na fatin sira estuda no fo na fatin espiritu basira continua saida maka ba edukasau. Entretanto, o diretor escola básico Paiol João Guzmão afirma nia parte agradece ba presença hazetel nian tamba haturu udalang nebediak ba estudante sira atunune sira mos bele banati tuir. Agradece ba equipe a comissão organizadora e liu kono ba loron domini nian. Leliu ba alin sira usi Halibur Juventude Timor Leste nebe kria aktividadi ona balor ndene e ke sira lahanoi asir lahaluha ba aminia oan sira leliu skola payo nebe ke sira igol mo sania estudante oan sira atu bele hetan buat rumah usi sira nebe obrigado barak ba sira ba komisau nebe ke pahamos materiais escolares li liu kona ba lapisera o caderno ke iha oanka alunos balu ke precisa duni atu heta tulu husi malu sira ka mau sira li liu kona ba materiais escolares nene. No komisau no organizadora promete programa a referese continua iha escola selo kumai be programa ne realiza ten ke komemora loron botruma Evaristo Maris Eliu Gaiu ZMN. Ministério da Saúde planeia atu halo campanha nacional kona ba nutrição no saúde materna e infantil. Plano kampanye nutrisang no saúde materna infantil ne sainudar prioridade nasional bazia ba plano estratégico nasional ba setor saúde ia tinang riung rua saluresing ida to tinang riung rua tolunulu. Encontro ne envolve parceiros ho UN agência sira. Objetivo kusi encontro ida ne tamba saída ma envolve parceiros ne tamba te bot sira tene. Sira husi Direção Nacional de Saúde Pública plano atualo campanha nacional batinan toma ba nutrição ho saúde materno infantil ita bocer hatene kata nutrição ne sai prioridade Ministério da Saúde nia ne bem bak liga ho mora shututu atu implementa campanha ne Ministério da Saúde se envolve parceiro sira atu halau campanha ne beste lau durante tinan ida toma ame halu promoção kana ba nutrição diak ba umakai no oinsa hanori inan sira familia umakain sira lain ho baning sira atu isa fo apoyo ba inan sira kona ba fo nutrisaun diak ba inan fo nutrisaun diak ba oang no mos servisu higienia no saudi umakain ini ya mazami sidane mamnyat atividade. Além de ne, tuir plano Ministério Saúde mose halau visita integral Saúde Família no campanha imunização nacional Balabarik ne BSC halo ia fulan julho agora. Basea ba resultado pesquisa Ministério Saúde ho UNICEF ia tinang rihung rua san luresin tolu labarik persentu 50 husi idade tinang 5 maikraik mak sofre mal nutrisaun. Entretanto, tuir dadu susi plano estratégico nasional ba setor saúde durante tinang rihung rua san luresin hitu tasa mortalidade maternal no kosok oan asliu komparho tinang rihung rua tolu. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN. Secretário de Estado de Juventude no Trabalho, Nive Magalhães, promete se ela permite trabalhador timoroan continua a ser ilegal e a Coreia Sul, o razão também foi impacto negativo para a relação entre nação rua.
Tambah ne maka harus buka medidas, buka dalan atau ne resolve problema dene. Hot embasada iha Korea, Timor Leste embasada Korea, nomos embasada Korea ninian iha Timor Leste atau kuliah buka solusi dene bedia ba trabalhadores ilegais. Secretário Estado de Juventude e Trabalho, Nivi Magalhães, atua promessas, né? A foi remata sobre o mútuo candidato trabalhador Sira e a Zinazio dele. Total trabalhadores ilegais e a Coreia, a mútuo 474. Sirané, Siranebe, troca ser em serviço e a Coreia, não mais abandona ser em serviço. Balo, contrato remata a Tiaona, lá coi filha fale mai e tenharai. E Basira, Haumos e buka hatene tamba sama ksira abandona servisu tamba sama ksira troka serne servisu i buka hatene i se fo solusaun tamba implikasaun si trabalhadores ilegal ne maka se redus kuota ne beiha a governo Korea fo maita nomos bele hapara programa idene agora ita haunuin sempre hatete ona kata haula koi tamret ema atus hat riun hat laba fer Korea. Ne la justo. Tamba ne maka haus e buka medidas, buka dalan atu ne resolve problema dene. Hot embasada iha Korea, Timor Leste embasada Korea, nomos embasada Korea ninian iha Timor Leste atu kulia buka solusaun dene bediak ba trabalhadores ilegais. Antes tem aí secretário está de formação profissional emprego e Lídio Ximenes nos declara ona katak Timoran Lubukida maksai ona trabalhador ilegal iha Korea Seoul parazan salário kik no iha balong maketang ona deportasan husi governo Korea Seoul. Azinha Lola Lamberto Silva, ZMN. A Associação dos Combatentes da Resistência Nacional apela para veteranos no Ucuna em Sira a atuar com a orientação política, luta pela independência e na filosofia Constituição RDTL. Presidente da Associação Combatentes da Resistência Nacional, Afonso Ranzel Tata Mou, atuou Lia Hirak na conferência imprensa na Berlau Hiakakau Lira, um fato metadili. Tatamu apela mosba Timoruan Hotu atu exerce ida idak ne direito democrático, hodi hili ho consciência e eleição antecipada no firu kunai nebe bele solução na problema povo nian. Apela ba na yulun sira e a Estado RTL ba partidos políticos sira, sociedade civil, acadêmicos, matene na in sira, no instituições de defesa e segurança, o enhira atu qualia kona ba mudança da mentalidade, camuda ita ne mentalidade, termo ita ne laos fácil, anesan ita qualia via palestra, neve fosai ita mede social, liu husi televisão, jornal, rádio, no meios de comunicação ser selutam. Tamane orgão oito a CRN, usu va ukuna in sira, no defesa e segurança, o enhira moço conflito ita base, de liu ita capital dele. La belle lori dei lei no forza, hodi hanihan sira, maybe izizi ba sira ho sira atu, muda serne mentalidade, hanesan responsabilidade no deverida, liu husi intercomunicação ka diálogo permanente, atu nune hodi hametin espírito irmandade, fraternidade no solidariedade. Entretanto, apelo na Associação dos Combatentes da Resistência Nacional FOSAI, relaciona com a situação política atual. Liliu Forno em Bemahoto, Nebe Seba Vota e eleição antecipada. E a Loron Sanu Rasen Rua Fulan Maio Tinané. Napoleão Xavier, Joanico Pinto, Ziamen. Turma, acompanhe a informação Sira com o Mundo. Emanang itu mati penghir armajen tuang ide muni kapital Sri Lanka. Tuir informasang us testemunya sira alain denang hitu mati ia mos ema balu se presu na fating ia edifisio rahong ni okos. Tengki iha emanang hati halarang, haula iha serteza kona ba ida, mabe tengki iha emanang tolu, mane ruwa no feto ida. Informação usa autoridade Sira, banheira acontece acidente né, e emanem sanuloresi mak serviço e alaran. Será o que tem causa usa acontecimento né? Mas betuir comunidade Sira nebe ala basic, edifício ne monurasi kanesan bomba ida nak fera e alaran. Armazém mono de repente, kanesan bomba ida nak fera e alaran.
no banhira amito ami harede armazeng rahu iha larang iha emanansia no ami consegue hasai ida ida. Autoridade de segurança no força halau na fat em busca da vítima sira. Consolida César Fogo, o de Bele cria diálogo entre políticos irá. A foi uma organização iracne, halo assino governo, a mini programa futuro ne claro. Continua serviço, organização nebe assina acordo o governo ato consolida César Fogo, no mos ato continua cria diálogo político sira. Banheira diferença opinião entre a mini macamisitura hamutu, o de discute no buca solução, o espírito Panglong. Organização Seluk nebela coiasi no governo, amisei serviço buca solução ho de reduz conflito armado. Amisei esforço ato organização ne sai marrom ba governo ho de obriga sira ato participe e diálogo político. Amisei halo serviço ne hamuto. E a Sorin Seluk, chefe militar Myanmar Hateten, acordo entre governo e grupo étnico ne se continua a estabelecer paz e a Myanmar. Tuir desejo povo nian ato estabelece sistema político multipartidário. Ami buka ato hari sistema demokratik nebe concreto. Usi parte militar se honesto, he inkata confiança ne se loridame rohan laik. Mas que se falta grupo étnico Sanulu Maxidau Casina César Fogo o governo, mas betuir analista Sira, acordo nebe governo halo o grupo Ruané, se sai matadalan ida ba grupo Sira Seluk, atubele halo César Fogo o governo, atu minimiza conflito entre étnico nebe sempre acontece ia Myanmar. E a Tinankotu, efeito esse conflito entre governo e grupo étnico Rohingya, halo comunidade rihun atos nen resin maktenki refugia ba Bangladesh. E a celebração missa quarta-feira cinzas, Papa Russo Bassarani Católica Sira, atua menos barulho, o ribele descobre poder russo e silêncio. Iha temporada quaresma no missa quarta-feira cinza na Behala ou Iha Basílica Santa Sabina no Colina Aventino Roma, Papa Francisco Hateten, e Mahoto precisa para o Ituan hoje conflito no barulho Iha Tempo Pascuané, a tubele hakbesik ho família Belung no Maroma. Fermati um po', lascia questa agitazione, questo correre senza senso. Para o Ituan, husi conflito no barulho nebe hakonu italarang, ho sentimento moruk, hirak nebe nunca lori ita ba fatin ruma. Para husi obrigação ba moris lais liu nebe harahun, hafahe no ikus mai, harahun tempu hamutuk, ho familia, hamutuk ho belun sira, ho labarik sira, ho avo sira, no tempu hanesan, presente tempu hamutuk ho maroma. Il tempo dei figli, il tempo dei nonni. Il tempo della gratuità, il tempo di Dio. Papa nebe lidera procissão e estrada colina nian molokala o celebração missa, husu basarani sira tulabele monu batentação sira, odila haluha baternura no domi. Fermati un po' davanti al rumore assordante che atrofizza. Para ituan, ha para lian hirak nebe, hamora stilung, nebe halofraku ho confundi, aminirona. Nebe halo ami haluha ba poderoso, no creativo poder husi silencio. Potenza feconda e creatrice del silencio. Ihe misa ne cardeal ida kose sinja ba papa nirentos, no papa mos halo asaun hanesan ba membro congregação Sira Seluk. Ihe quarta-feira sinja, ema cristão sira ihe igreja mundo tomak, simu sinja ihe sira nirentos, no dar ritual ida horifuhano inhikas ba sira konaba mate tuir Biblia. Durante tempo quaresma, ema cristão católica sira se halau zizum bahahan, halo ação caridade, no halo reflexão atu ensa belehadia siraniaan. Sarani Católica Filipina participa missa quarta-feira cinzas, onde celebra início temporada quaresma e igreja Baclaran Manila.
Fiarnain Katoliku Filipina Rihun Resin, halau formatura iha Igreja Baklaran Filipina, hodisimu sinal krusus sinja nebe simboliza hanesan penitensia hodibanati tuir Jesus Kristu. Sa Valentine's Durante loron dominian ami hatudu amine domin ba ema seluk homanire ida kata iha inisiu kuaresmane ami hatudu amine domin dahuluk ba maromak hakribisala no kuidadu ema seluk sa pagtulong sa kanila. Alainde selebrasaun misa kuarta fira sinja iha mos kabenain balu tau aifunan iha altar Santa Teresa hodi selebra loron dominian asaung ne hanesan promesa ba maromak hodi saisasin basirannya domin. Ang Ash Wednesday para po sa fasting. Nasabay naman po sa Valentine's Day. Tradisyonalmente, kwarta-feira sinja considera no dar jejum. Ida ne realiza hamotuk holoron dominian. Ato no ne ema hotu rekonyesa sirani domin ba malu. Maybe buat rua ne ia signifikado hanesan. Katak ita tengke hadomi malu hanesan Jesus Kristo hadomi ita. Yung pag-ibig ni Kristo sa tao at yun na rin po yung Valentine's Day para po sa mga nagmamahalan. Filipina considera nudar nasaung Asiatiko nebe mayoria Katolika Roma ho persentu 105. Itu continuo notisia desportiva. Asosiasaun Adome Futebol Kamante preocupa o existência clube Fom Boa Vista Timor Leste FC nebe compete e primeira divisão Liga Futebol Amadora época Rihunruasan Loresing Walu. Portavoz Amante José Luis Oliveira Hateten, Persija iha klarifikasaun husi entidade kompetenti atu labele hamosu konfujaun ba komunidade no klubu seluk. Favor ira husi autoridade kompetenti ten ki aturu transparansia ba prosesu alterasaun narane ba Miami la justu ba inhira kuandu ita ten hela kata iha emane bemaka ulu sira nudar naim ba klubu ida depois la liu proseso apuramento la liu la tama der puente tamba ni ia osan e depois ni mai der agora ok ne direito sir mas direito sir ne tem que lautur proseso tuir regras ne ve que regula ele nema kamnia kar. Entretanto, presidente FC Lero Carlito Nunes lamenta ho sistema nebe komisão organizadora LFA Halo ho di involve Boa Vista FC. Ia klubu sira nebe atu participa primera divisão LFA. Mai be nia husudet ba LFA atu bele explik ba publiku kona ba prosesu muda klubu husi Karsai FC ba Boa Vista Timor Leste FC antes epoka tinang ne halao. Lusi prosesu de ke naru katuma ia segundo divisão ne tem ke lusi apuramento. Normalmente atu ba primeiro divisão ne tem ke lusi competição ia segundo divisão maka quando ia ne ba primeiro lugar, segundo lugar maka ba primeiro divisão. Mas lá tem a Naranfon, nebe que clube ida Naranfon, durante a minha lá tem tuir apuramento que lá, husi terceiro divisão, mas segundo divisão, depois ba primeiro divisão que lá. Mas a minha tem que ter clube ulu, primeiro divisão, né, e a valo, inclui Karsai. Mas a minha reca ter Karsai lá, agora Boa Vista Maia. E a mim nunca tenho catacneto e esse apuramento, russi terceiro divisão, mas segunda divisão, depois vá a primeira divisão. Com competente será, tem que haré de dia. Também clube Bara, que é tuir competição, mas vá a segunda divisão, depois a segunda divisão, vá a primeira divisão. Agora vamos a terceira divisão, né, Bara Clarimer. To notícia ne publica, Zemen se dau calo confirmação ho parte comissão competição LFA. Julito Ximenez, Ferdi Suárez, Zemen. E nem uma notícia para São Rui, ainda continua a previsão tempo, Balorong Abang. Previsão tempo e Timor-Leste. Abang e Dili Bauko no Suai se continua udang, a temperatura máxima, Rua Nulu Racing, Walu Baleteng. E aí, com os polos, não fiquei com você udang, a temperatura máxima, Rua Nulu Racing, Lima Baleteng. E a primeira manufaia no Eleu Musi Udang, com temperatura máxima, Rua Nulu Racing, Rua Baleteng. E aí, na Rua Nulu Bobonaro, se continua Udang, com temperatura máxima, Rua Nulu Racing, Walu, menos e a Tauru Sikalonga na Kuku, com temperatura Rua Nulu Racing, Walu Mosh.
E o Portugal nesse em Lisboa, Porto, no Coimbra, Calona, Cuba, com a temperatura São Lourenço em Lima Baletem. Em Indonésia, nesse em Jakarta, Bali, no Kupang, Seudang, com a temperatura máxima, Ruan, Lourenço em Sia Baletem. Previsão tempo, para a semana Idaneia Dile, ou em Udang, com a temperatura Ruan, Lourenço em Sia. Semana nesse continua Udang, com a temperatura máxima, Ruan, Lourenço em Sia Baletem. E tabela refalia mapa e a Banco Kuala Lumpur no Manila, Kalohana Kuku com temperatura tolo no Luresin tolo baleten e a Singapur no Brunei Udang com temperatura tolo no baleten. E tá a bem Austrália e a Darwin Udang com temperatura rua no Luresin walu. E a Perth Lorong Manas com temperatura tolo no Luresin rua e a Melbourne no Sydney Kalohana Kuku com temperatura rua no Luresin da baleten. E da nem previsão tempo para Lorong Abang, telespectadores acompanha a grande entrevista ao Ministro Estado no Conselheiro Segurança Nacional, José Ramos Horta, com a segurança, ao baile são antecipadores, 6 horas, tu qual o minuto, tolo nulo. Até a próxima.